Pessoal, tem um cacho de banana ali que eu tirei só três pencas de banana nele. Fui cortar ele, o passarinho tava comendo, eu fiquei com dó de cortar ele. Eu tirei só três pencas de banana nele e o passarinho tá fervendo comendo ele. Aí eu vou filmar aqui, vamos ver quantos tipos de passarinho vai vir aqui comer esse cacho de banana em um período de uns 5 minutos.
Depois de 7 minutos e meio.